dois anos, eu pagaria isso de aluguel em São Paulo. Então, quando você faz os cálculos e entende o que você está fazendo, não é juros alto nenhum. Desde que você entenda fazer esses cálculos. Nós estamos aí com uma onda de cartões de créditos e também a busca por financiamento imobiliário. É? E nesse momento, cresceu muito aqui no canal, membros e inscritos, a procura de uma casa própria. E lá atrás, eu já havia falado isso, que muitas pessoas têm vários depoimentos e também vários pensamentos diferentes um do outro, né? Normal, faz parte do jogo, né? Cada um tem aí as possibilidades, né? E quem busca por casa própria, busca porque quer ter o quê? Quando você compra uma casa própria, você quer ter uma casa para morar, falar que é sua e dizer é minha, né? Você busca o quê? Segurança. Você busca estabilidade. Você busca a confiança. E juntando essas três, cria-se então os pilares. Foi assim que começou comigo, né? A história eu contei para vocês uma parte de como aconteceu, mas por trás da história tem um outro pedacinho e outro pedacinho, né? A gente sempre viveu assim de aluguel, né? A gente, que eu digo eu, né? E eu sempre fiquei preocupado assim, nossa, eu jogando dinheiro fora. E sempre tive também o pensamento comigo, se eu tivesse juntado X valor aos 18 anos, por exemplo, hoje eu teria uma casa quitada, né? Com certeza. Só que no meio do caminho da minha história, houve alguns degraus que quebraram e eu caí. E muitos ao meu redor que contam a história também tiveram problemas no meio do caminho, como por exemplo desemprego, falecer alguém da família, morte de um filho, de um avô, de um ente querido. Então nós temos no meio do caminho algumas coisas que podem acontecer e nos tirar daquele objetivo, né? Uma casa própria, ele é o alicerce, acredito eu, para quem busca uma casa própria, o alicerce de tudo, né? Porque nós queremos ter uma casa própria. Nós não queremos viver a vida de aluguel, dando dinheiro para o proprietário, né? E aí foi assim que, quando eu tive um empurrãozinho agora em 2000, o setembro do ano de 2000, aquele empurrãozinho que eu tive foi o bastante para que eu tivesse a tomada de decisão para comprar a casa. Porque eu vivia até então só em apartamento, né? E eu fui atrás da casa. Fui atrás da casa, juros alto, naquele momento, Santander 6,99, BRB 6,45, Bradesco 7 e pouco, Itaú 7 e pouco, Caixa 6 e tanto, e eu fiquei entre o BRB e o Santander, né? E entre os dois, qual era o juros menor, né? Santander e BRB. BRB ganhava. Ganha até hoje, né? No entanto, quem me liberou primeiro, porque isso daqui, eu comprei essa casa justamente no momento que explodiu a pandemia, né? Então, setembro de 2000, começou a explodir em março, né? Em março houve aquele boom da pandemia e eu havia ido para Miami. E eu voltei correndo, né? Quando foi em abril, fechou os aeroportos dos Estados Unidos. Então, aqui onde eu estou, também houve várias cidades fechadas em lockdown, ninguém podia entrar nos condomínios e tal, né? E aí eu comecei a procurar por São Paulo, aí tinha aquele problema de não podia entrar para ver imóveis porque estava fechado, e por aí vai. Você já sabe o que aconteceu, né?
Fechem, que a economia você vê depois, né? E houve tudo isso. Houve isso. E a gente acabou vendo alguns apartamentos, no caso eu, e muito caro. Muito caro. E aí, essa casa aqui, eu só para que vocês entendam, eu fiquei do mês de setembro a dezembro, vindo para Sorocaba para procurar uma casa. E de maio a julho, eu fiquei vendo apartamento em São Paulo. Só que em São Paulo eu olhava esporadicamente, porque eu não tinha interesse em morar em São Paulo mais e nem comprar apartamento lá. Mas eu ia olhar, chegava uma... Porque em São Paulo, você sabe, né? Cada esquina que você vai tem um panfleto de um apartamento novo inaugurando, né? Então você vai em São Paulo, cada esquina tem um apartamento novo inaugurando. Então eu acabei indo, passei alguns domingos vendo apartamento, mas não tinha condição. Era 1,5 milhão, 2 milhões, 2,5 milhões, fora do contexto total. Então eu falei, não, eu vou para Sorocaba. Quando foi em setembro, houve esse boom, esse empurrãozinho, e eu vim para Sorocaba procurar apartamentos, casas. E procurando casas aqui, eu comecei a ver vários condomínios. Não sei se vocês sabem, Sorocaba é a cidade com o maior número de condomínios do país, né? Então assim, cada esquina de Sorocaba tem um condomínio. Então eu visitei muitos condomínios, em um dia só eu chegava a ver 8 casas, 7 casas no outro dia. Eu ficava exausto o dia todo. Eu vinha de São Paulo, Sorocaba, e estava esgotado. Então, a primeira coisa que eu fiz foi o quê? Falar com o gerente do banco se eu tinha crédito. Então, o BRB sinalizou que eu tinha e o Santander sinalizou que eu tinha. Esses dois bancos que eu procurei, os juros menor. E nos dois, estava trabalhando para liberar o crédito, eu comecei, então, a procurar as casas. E eu vinha, cada condomínio que eu via aqui era um preço. Então eu via casas de 1,5 milhão, 2 milhões, que eu me assustava. Então eu falava assim, não, eu não quero casas assim, eu quero até 1 milhão. Só que você não achava, naquele momento, casas do jeito que eu queria por 1 milhão. Né? Porque assim, eu não queria sair de São Paulo para morar numa casa de 100 metros quadrados. Eu não queria sair de São Paulo para morar numa casa que tinha 2 quartos e 1 cozinha. Tem que ser melhor que São Paulo, senão eu fico em São Paulo, né? E aí, houve então que eu tive... Essa casa foi a primeira que eu vi. Essa casa foi a primeira que eu vi. Só que eu vi outras depois, né? E aí, quando foi num sábado, eu falei que não, que eu não ia comprar casa nenhuma em Sorocaba porque estava muito caro. E aí o corretor falou o seguinte para mim, faz uma proposta. Ele queria, naquele momento do boom da pandemia, 1,350 mil nessa casa. Não vou dar, mas nunca. Nunca, que não tinha condição, né? Não tem jeito. Aí eu fiz a proposta pro corretor e no mesmo dia um outro cara fez uma proposta. Só que ele fez uma proposta dando 700 mil em dinheiro e 300 mil em terreno. Eu fiz a proposta dando 1 milhão em dinheiro, porque o Santander colocaria 1 milhão na conta do cara, né? Então o que aconteceu? Eu ganhei. Aí foi pra mim, né? A vitória foi minha. Aí, e planejando o que eu gastaria com a casa depois, que a casa tava no esqueleto, né? Tava faltando muita coisa para ser feita, né? E aí, acabou que eu venci. A batalha ali foi eu. E o Santander não demorou nem uma semana, depositou o dinheiro na conta do rapaz, que é uma corretora, uma construtora. E aí, o cara ficou feliz da vida. Porque o banco foi lá e crau, dinheiro à vista, né? Então, foi à vista, né? Pois bem, contei isso pra vocês, pra vocês saberem como que foi toda a história. E agora, como que funciona todo o processo, né? O processo é o quê? Eu fiz tudo online. Eu não tive ajuda de ninguém. Foi tudo online. Eu fui no site do Santander, me preenchi, mandei os documentos que pediram, me ligaram, me ofereceu um valor X. Eu não precisava, 1,7 milhão, eu não precisava disso. Era bem menos. E aí, acabou que concluiu pelos documentos que eu enviei. Extrato bancário, RG, CPF e tal.
E conforme eles iam pedindo os documentos, eu ia mandando. E aí ia concluindo, finalizando o processo. É muito simples, tá? E no BRB depende do gerente, logicamente. O BRB depende do gerente. O Santander depende do online. Né? Se quiser fazer tudo online, tudo é online, tá? Pronto. Mas os juros? O juros é R$6,99. E eu vou falar no dia de hoje para vocês como que tá. Mas como que faz pra gente não parcelar um valor assim em 420 meses, pagando esses juros altos e tal? É duas casas praticamente que você financiou. Então, mas aí tem a sacada, né? Sacada qual é? Vocês sabem muito bem que os juros praticados pelo financiamento imobiliário, ele se dilui durante a quantidade de anos que você escolheu. Então, você 420 meses, 30 anos, por exemplo, 15 anos, né? E geralmente, quem compra uma casa financiada para 30 anos, não paga em 30 anos. A pessoa paga com 10, com 15 anos, bem antes daquele processo. Por quê? Porque quando você financia uma casa, você pega lá vamos falar de parcelas de R$ 1.500. O caso da minha irmã, né? Você pega a primeira parcela é R$ 1.500, só que a última é R$ 300. Você paga a segunda parcela R$ 1.500, mas a penúltima é R$ 300. Você paga a terceira parcela R$ 1.500, mas a antepenúltima R$ 300. Então, quando eu vou pagando de trás para frente, eu pago a primeira e trago uma ou duas ou três de trás para frente, eu vou quebrando os juros. E isso eu posso fazer quantas vezes eu quiser. Se eu quiser pegar as minhas férias e quitar uma quantidade de parcelas de trás para frente, eu posso fazer isso. Então, quando eu vou diminuindo anos do financiamento, quando você menos esperar, aquele financiamento que foi cobrado 420 meses, juros, quase o dobro do que você comprou da casa, você mata isso daí. Por exemplo, 1 milhão custa a casa. Eu dei 200 mil de entrada. Eu posso quitar com 700 mil. O juros é alto? 2 anos morando aqui? 100 mil? Não, porque o aluguel aqui é 12 mil. Então, 2 anos de casa pagando 100 mil de juros, 2 anos eu pagaria isso de aluguel em São Paulo. Então, quando você faz os cálculos e entende o que você está fazendo, não é juros alto nenhum. Desde que você entenda fazer esses cálculos, né? Então, eu trago de trás para frente e vou quitando o máximo que eu puder, tá? E vou eliminando esses juros.